Fala terraplanistas de todo o Brasil e do mundo Tudo prano com vocês? O meu limite é novamente produzindo vídeo para o canal Então galera, é o seguinte, desculpa a brincadeira aí Mas eu vim aqui falar um pouco para os Globaloid Ensinar para eles aí os horários das bases né? Que os horários das bases está muito diferentes do que era para ser, né? É, eu, venho aí eu venho aí perguntando para alguns globaloides no chat Quando tem é, live aí nos, nos canais Terraplanista aí, sempre tem uns globaloides lá E eu pergunto para os globaloides, né? Por que a base Amundsen Scott Ela muda no horário de inverno Ela atrasa o seu relógio para uma hora E no horário de verão ela adianta o seu relógio em uma hora Porque já no modelo do Globo, né galera? Todo mundo sabe que quando é verão na Antártida, né, é, a Monty Scott sendo um polo sul geográfico, ela só tem duas estações, que é verão e inverno. E no verão é, são 24 horas de sol, né, que eles falam que é o sol da meia-noite. E no inverno é 24 horas de escuridão. Aí eu peço sempre para os globalistas me explicar o porquê que a base é Scott Troco adianta uma hora no horário de verão e diminui uma hora no horário de inverno. E eles não explicam, né? E quando vem aí um um, um coiote aí explicar seu rebanho lá de gadinho ele vem falar em convenção, galera. Ele vem falar que o Amundsen Scott adota o horário da Nova Zelândia por causa da convenção e porque a Nova Zelândia que dá o suprimento para a base Amundsen Scott. Mas como vocês podem ver aqui, né, galera, a Amundsen Scott, ela está no centro dos meridianos. Então, no modelo do Globo, como aqui nem devia ter horário definido, né, para a base Amundsen Scott, ela poderia usar tranquilamente o horário sede do seu país, né, os Estados Unidos, né, já que ela está no centro dos meridianos, ela poderia escolher qualquer um dos horários para ela utilizar, né. Mas não, galera, a Amundsen Scott, como vocês podem ver aqui, ó, ela usa... O mesmo horário da Nova Zelândia aqui galera, ó. Meia noite lá agora e meia-noite Nova Zelândia também, no dia 16, né? Nós aqui estamos no dia 15 ainda. Então, galera, ficou em, fico em um erro aí para os Globaloids explicar, né? Porque será que tem que ser da Nova Zelândia e não poderia ser dos Estados Unidos ou de qualquer uma base dessas aqui, os Globaloid vêm e fala que é por causa da tal convenção. né? Que ela escolhe o horário da Nova Zelândia para usar Mas vamos ver aqui no mapa de Terra Plana aonde que está a Nova Zelândia, galera? Olha aqui, galera Onde está a Nova Zelândia aqui, galera? Será que é coincidência a Nova Zelândia Dá suprimento para a base amundsen Scott Amek Será, galera? Vamos ver aqui os UTC aqui das horas aqui ó. Aqui, ó 12 horas de UTC aqui, tá vendo, galera? 12 horas, UTC mais 12, né? Então bora aqui no mapa de Terra Plana contar aqui de Portugal que o horário de Portugal vamos aumentar aqui 12 o TC aqui então vamos contar comigo galera 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 a galera bateu certinho aqui né galera e 12 horas de diferença vamos ver aqui é uma da tarde e aqui é, é quanto Ah, que era para ser uma da manhã né mas não Aqui é meia-noite, por que será que é meia-noite? Vamos ver aqui. Ah, o horário de inverno está em vigor na estação Paulo Sul. Amundsen Scott, como assim? Horário de inverno, galera. Como assim que diminui o horário de inverno, galera? Lá, por que será que usa o horário de inverno lá? que hum, porque eles diminuíram o horário não era para continuar o horário normal 12 horas de diferença? Ah, porque aqui mudou, né? Aqui em Portugal, galera, como vocês podem ver, aqui nós estamos no norte. Aqui vai chegar o verão, né? E aqui no sul, né, toda a borda aqui é o inverno, né? Então aqui eles ficam com uma hora a menos, né? Eles diminuem uma hora no inverno. Mas por que será que eles diminuem uma hora no inverno, sendo que aqui é no inverno é noite inteira? Ah, eu acho que também no inverno lá fica de dia, né, galera? Eu acho que lá não tem. É, 24 horas de escuridão não, né? E aí, Globaloide? Vocês vão querer continuar enganando seus, seus rebanhos de gado aí? Hã? Tá totalmente errado isso aqui, galera. Tá totalmente errado aqui, Globaloide. A tá Montesquadro não deveria ter horário. E muito menos diminuir, cara. O horário no inverno, cara. E aumentar no verão. Vamos ver aqui quantas horas de inverno vai durar aqui no... Na base a Mundo Scott, ó, eles mudou aqui, ó, foi passado, hein, hoje é mudar o horário de inverno no dia primeiro de abril, primeiro de abril dia da mentira aí, ó, abril, né? Abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. E aí, galera? Cinco meses, né? Cinco meses e quanto dias? Cinco meses e vinte e nove dias. E, galera, seis meses aí, né, de inverno, né? Rapaz, é seis meses de inverno, Como lá só tem duas estações, inverno e verão, né? Lá no inverno eles dizem que fica seis meses de escuridão e seis meses de dia, né? Ah, rapaz, e aí, como é que vocês explicam isso daí, os seus globalistas? Fajuto, vocês estão totalmente errados, né? Aí, ó, agora não tem como vocês explicar isso pra mim, não, né? Aqui, ó, no modelo de terra plana dá pra vocês verem que aqui é a Nova Zelândia, né? e a Nova Zelândia é a única que pode levar suprimento para a base Amundsen-Scott e a McMurdo, porque ela é a única perto aqui das duas bases, cara. Não tem lógica. A Austrália, a África ou aqui a América do Sul aqui, ó, levar suprimento para a base a McMurdo e a Amundsen-Scott, né? Porque olha a distância, galera. Olha a distância de, de diferente, que é o tamanho. A única que tem que levar é óbvio que tem que ser, né? E vamos ver que, horários, que horário que é aqui, ó, nesse país aqui, ó, esse país aqui é um país russo, vamos aqui ver que horas que é lá nesse país russo, Olha aí, ó, Chukotka aqui, ó, Rússia, meia-noite e quatro, vamos ver que horas é na Nova Zelândia, meia-noite e quatro também, vamos ver que horas que é na, na McMurdo, meia-noite e cinco, e na Amunds Scott, meia-noite e quatro também, ó. Então, aqui na terra plana aqui, ó, vocês vê aqui, ó, as duas bases igual, o horário da Nova Zelândia também, e esse horário aqui do país da Rússia aqui, o mesmo horário dos, desses três aqui, desses quatro, né? Os quatro com o mesmo horário, né? Mesmo fuso horário deles aqui, né, galera? O globalista. Interessante, né? Agora no modelo do globo, né? No modelo do globo é o quê? É convenção, né? É porque a Nova Zelândia que leva suprimento para eles, né? Por que será que é a Nova Zelândia, Globaloide? Vocês sabem muito bem que se fosse por causa de levar suprimentos e por causa de convenção, não tinha nada a ver, né? Porque ó, quem tem, quem tá mais perto aqui, a Vostok tá mais perto também. Se fosse por causa disso, a, o país que leva suprimento para Vostok aqui poderia dar Vostok para cara brincadeira. Ó. Era dois passos para vir para cá, ó. Era dois passinhos para vir para de Scott, né? Por que será que tem que ser a Nova Zelândia? Por que tem que ser na Nova Zelândia? Por tem que usar o horário da Nova Zelândia? Porque é a Nova Zelândia que leva suprimento para a base Muntz Scott. E mesmo assim, galera, qualquer uma dessas bases aqui, ó, poderia levar suprimento para muitos Scott. Porque muitos Scott é o centro. Daqui para cá não ia dar diferença também, não. Mesmo que leva para essa base aqui, para essa base aqui, para essa base aqui, poderia levar suprimento para Muntz Scott. E a muitos no modelo do Globo Sena, aqui o centro dos meridianos, ela poderia usar o horário de qualquer um país. Ou até mesmo usar o horário de todos os países. Podia ter, não sei, 24 relógios no pulso, assim, ó, usando o horário de cada país que eles quisessem aqui, né, galera? Mas como todo mundo sabe, né? A Terra é plana. E aí, galera, não tem como bater certo aqui com o horário da chuva, da Vostok, da do né? Então a única que tem que levar suprimento mesmo aqui que é a mais perto, porque a Terra é plana, tem que ser a Nova Zelândia. Tá explicado para vocês aí, globalista. Tá explicado para vocês aí. A Terra é plana. A Terra é plana. Nós vemos tudo com nossos óleos, entendeu? Não é assim que vocês gostam de falar, então nós, nós tem que falar assim, porque só assim pra vocês entenderem. Entendeu? É muito engraçado, né? Eu vou ficar aqui com esse vídeo aqui. Vou terminar aqui, ó. Nosso irmão aí, a Raí Silva, soltou um vídeo lá, galera. Corre lá, deixa aquele like, prano. E tamo junto, galera. O mérito é nosso e a glória é de Deus. Tamo aí nessa batalha aí contra essa farsa do Globo. Se inscreva no canal se você gostou do vídeo. Deixa aquele like e comenta aí também se você gostou. Porque é os comentários que me incentivam a continuar nessa guerra aí contra esse Globo maldito. O mérito é nosso e a glória de Deus. E até a próxima, galera. Fui.